Olha, eu ainda não consegui superar que sem querer eu apaguei skin do Takeshão da Massa, né? Mas tudo bem, não tem problema, porque hoje nós vamos desbravar tudo que tem pra gente poder fazer aqui no mundo de Chainsaw Man. Então a primeira missão aqui, a gente precisa matar 50 tomatão, né, mano? Então já vamos derrotar aqui os tomatinhos. Tipo, eu tô com um level bom, né? Então, tipo, eu tô conseguindo fazer as coisas de boica, né? Papai tá mequizão, então a gente consegue fazer, tipo, dando um dano aqui de boa. Pô, mano, ô, só vacilo mesmo, né, família? Mas tudo bem, né? Acontece. Então vamos fazer aqui, derrotar os 50 tomates. Primeira missão ali, tipo, de boa. Completamos aqui. Ok, agora a gente precisa derrotar 25 zumbis e 25 zumbina. Ah, olha, eles ficam pra cá, ó, zumbi. Oxe, esse aqui que tá sem cabeça? Zumbi sem cabeça. Tá, tem esse túnel aqui. Será que dá pra gente entrar nisso aqui? Não, isso aqui é só a meios decorativos mesmo. Então, beleza. Aqui, pelo que eu tô vendo, é a zumbina. Deixa eu ver o que que é isso aqui. Tá. Relaxa, tá? Tem gente que eu sei que vai perguntar: Nossa, João, o Gon tá sem skin. O Gon tá sem skin porque ele tá com o item de upar, tá, família? Ele tá com o item de upar, depois eu tenho que organizar meu inventário. Esse aqui é o itemzinho que eu coloquei pra upar, né? Pegar uns levelzinhos a mais. E tá, Mac. Beleza. Agora a gente precisa derrotar o zumbi. Poxa, por que que eu não tô conseguindo pular? Nossa, eu não posso passar por cima do portão? Então tá, aqui provavelmente estão os zumbis, né? Os zumbis, aparentemente, é aqueles ali, ó. Eu ia falar que era de camiseta branca, mas... Né? E 25 zumbizinhos. Cara, ainda bem que eu tô dando muito dano, então, tipo, a gente leva de boaço, ó. 2 minutinhos aqui, já levamos muita coisa, já. E vambora. Falta só 7. Parece que tem zumbina aqui. Enfim, aqui, ó, pra gente poder entrar, não sei se vai dar pra ver o que tem ali dentro. Enfim, precisa da missão. Então a gente já termina, complete quest. Ok, e agora... Ah, liberou. Agora a gente precisa derrotar zumbi bruto. Deixa eu ver quem é que tá aqui. Aqui é o zumbi bruto e aqui é o zumbi devil. Nossa, já derrotei o zumbi devil. 6 bilhões, pouquinha vida. Tem dois zumbi bruto aqui, na verdade tem três, pelo que eu tô vendo. De boinha aqui também já foi. Tá, e aqui a gente completou. Eita, poxa. Olha que. Não, não. Olha isso daqui. Se não dá medo, rapaz. Olha isso daqui. Makima apareceu. E vamos lá, né? Vamos lá. Agora a gente. Nossa, precisa voltar. Tá. 50 tomatos. Ok, a gente precisa derrotar os zumbis aqui de novo. Ó, aqui precisa de alguma coisa derrotar o Zombie Devil? Não, o Zombie Devil não precisa. O que a gente precisa é dos zumbizões que tem aqui, beleza? Então a gente vai precisar de 50, que é bem tranquilo. Como eu tinha falado, aqui também tem a zumbina, tá? E tem zumbi bruto aqui também? Eu vou passando aqui perto porque tem que derrotar. Tá, então aqui você vai derrotar todos os zumbis: o zumbi, a zumbina, né? E o zumbi brute que deve estar aqui dentro do galpão, ó. Então aqui dentro do galpão é onde tá o zumbi brute e aqui fora é onde tá os normais, vamos dizer assim, a zumbina e o zumbi. Então eu sempre vou chegar aqui perto do galpão, ó, pra contar a missão ali do zumbi brute. E agora a gente precisa derrotar o Roaming Tomate, que fica aqui, e os tomates menores, né, que é os Devil Tomates que ficam aqui. Ele tem 800 milhões de vida, tipo, é bem tranquilo de derrotar tanto os tomates, tanto o Roaming, o Haging, né? Na verdade, esses daí, tipo, é como se fosse uns... Tipo, uns tomatinhos que se desenvolveu a mais. É tipo sempre o NPC que ele é um pouquinho mais forte do que os normais, né? Ele não é tipo um boss, né? Tipo, acho que não dá para ser considerado um boss, mas enfim. Completamos aqui a missão. E agora a gente precisa matar o Katana, né? Que provavelmente é o boss daqui. E ó, a gente tinha parado aqui. E pelo que eu tô vendo, a gente precisa continuar no caminho. Continua no caminho ali por fora. Pode derrotar os tomates. Deixa eu ver o que tem aqui. Se tem alguma coisa diferente. Ah, aqui tem um morcego. Tem um morcego aqui. E mais o que a gente precisa encontrar. Opa! Pô, tem tipo como se fosse uma lojinha aqui, ó. Que é isso? Aqui tem alguma coisa? Tem não. Aqui tem vários morcegos. Por que que não tem a missão dele? Mano, oh, uma coisa a gente não pode negar:
que o mapa aqui, ele é grande, ele é... Meu Deus do céu, mano. Eu não acho fim nisso aqui, não. Tá, tem aquela parte ali pra entrar. Que provavelmente o Katana deve estar aqui, né? Nossa, olha o negócio mexendo. Será que a gente tá andando? Cara, isso aqui tá me deixando um pouco meio tonto. Ai, ai, mas eu acho que é porque, tipo, eu tô por algum motivo... Opa, peraí. Que eu não tinha visto isso aqui. Ah, agora mostra, tipo, se a gente pegou todos os personagens, né, ó. Aqui a gente pegou todos. Nossa, a gente não pegou de Naruto. Tá, derrotamos aqui a Makima. Ok, e agora a gente ainda precisa derrotar o Katana mais duas vezes. A gente ganhou alguma coisa aqui? Deixa eu ver o que a gente ganhou. Eu vi que a gente ganhou Premium e provavelmente ganhou... É, Movement Token que a gente ganhou. Tem que derrotar ele aqui. Nossa, passa trem do outro lado também. Que doideira, mano, que doideira. Mas, ó, aqui falta o Jiraiya, que eu ainda não peguei. Aqui eu peguei todos. A gente só volta o... É, e falta aqui, né? Bom, cara, estranho não ter pegado o de Naruto. Depois eu vou pegar, inclusive eu farmei um monte de orbs aqui, vocês vão saber por que no futuro próximo. Mas vamos terminar de derrotar aqui o Katana. Mais uma vez. E ok, derrotado, complete quest. A gente ganhou mais 100 premium medal e as missões da máquina foram... Ó, se a gente... Tem como a gente cair aqui, ó. Se a gente cai, né? Blau, blau. Aqui tem como a gente pegar os negócios, mas eu vou vazar daqui porque tá um pouquinho lagadinho, né? Mas é porque também eu tô com várias coisas no meu computador aberto. E quando a gente volta aqui pro começo, né, mano? Tá, a gente tem premium... eu consegui algumas medalhas de Chainsaw Man também, por provavelmente ter derrotado lá. E ainda estão faltando algumas missões, né? A gente derrotou aqui. E tá faltando Daily Quest. Death Power. Tá, isso daqui são coisas do Halloween. Tá, as missões de... Nossa, sério? De Demon Slayer era só isso? As missões de Demon Slayer era só isso? Pô, foi tranquilinho, pô. Foi tranquilinho. Agora a gente tem as missões daqui, né? Que a gente pode fazer. Tá, eu lembro que eu tinha pego uma. É, eu acho que é essa daqui, ó. Vamos ver. A gente precisa... Scarcrow. É, Crown, se eu não me engano, é coroa. Coroa. Putz, agora até eu descobri exatamente o que que é. Não, eu vou ter que pesquisar o que que é Scarcrow. Seria espantalho? É espantalho, é espantalho. Ah, então provavelmente é algum espantalho diferente. Ah, esse daqui, ó. Tá, então tem um aqui. Beleza, embaixo da árvore, pegamos. É os da carinha verde. Então a gente consegue pegar eles de boa. Vamos ver se a gente tem mais algum aqui logo de cara. Scarcrow. Será que vão ter, tipo, mais ou menos perto dos outros? Ó, esse daqui. Não tem carinha verde. Aqui é um, ó. Não é. Ó, tem vários aqui pra trás. Mas nenhum deles é. Porque são... Tá. Tá mais difícil do que eu achei que seria. Nossa, tipo, as abóboras, quando eu procurei, eu encontrei elas um pouco mais fácil, né? Tipo, é os espantalhos que tem, tipo, a cara diferente, né? No caso, eu vi ali que a cara é verde. Mas pode ser que tenha algum outro, tipo, com alguma outra cara, né? Tipo, sei lá. Ah, agora eu não sabia que espantalho tem... Não, sabia que espantalho tem cara sim. Tá, e agora? Onde estão os outros? Eu vou ter que olhar com um pouquinho mais de detalhe. Pra poder encontrar eles. Eu acho que eles vão seguir a mesma lógica de não colocar nenhum dentro do lugar, né? Ah, tem outra aqui, ó. Em frente do Kirk. É, peguei alguns candies e estão faltando mais três. Tá. Se eu peguei um de frente do Kirk, eu acho que pra cá não vai ter, não. Pô, eu acho que pela quantidade de locais, era pra ter um... Olha que danadinhos, ó. Tem uma outra aqui em cima. Então, dessa vez, a gente tem algumas em cima, ó. Tá faltando mais duas.
Então, se a gente encontrou aquela ali, quer dizer que pode ter, tipo, um em qualquer lugar. Eu acho que eu já encontrei no Kirk, então acho que vai ser improvável de ter alguma por aqui. E eu também não acho que eles vão, tipo, colocar num lugar muito mocado, igual, tipo, eu tô querendo achar que eles vão colocar aqui, né? Bom, dá pra gente ir andando e vendo se a gente encontra, tipo, alguma coisa verde que chame a nossa atenção. Mas, tem tanta coisa brilhante aqui que vai ser um pouco fácil do espantalho passar camuflado. Olha onde a gente achou um, tá? Ó, aqui na onde fica a parte das machines, ó. Só você vir pelo telhado aqui, ó. Pegou pela direita, foi ali atrás. Tem mais um espantalho escondido aqui. E agora tá faltando apenas um, cara. E eu acho que ele pode estar aqui pela Ride. Até porque pela Ride foi o único local que eu não achei um. Na verdade, eu achei ali, né? Não sei se ele pode ser considerado como se fosse o local da Ride. E eu tô mais ou menos pensando desse jeito, porque, tipo assim, da outra vez ele meio que colocou um em cada lugar. Então, tipo, ele colocou um aqui. Na verdade, o único lugar que ele não. Não, ele colocou um na frente do Tower, um aqui. Então, o único lugar que eu acho que pode estar é aqui nos Cosmic. Será que tem algum possível local aqui em cima? Algum esconderijo ultra secreto? Fiquei foi preso. A última, ela tá aqui em cima, ó, escondida atrás da Torre Roxa aqui, ó. Você pode ver a lobbyzinha ali e tal. Você pega aqui o último e pronto. Completamos aqui mais uma missão, né? E agora de missões, só tem a minha quest diária, a que eu completei, e tem essa daqui que a gente pode pegar do vampiro, né? Que open 50 mil orbs. Deixa eu ver quantas missões ainda tem. Quests é 27 de 30. Então deixa eu ver aqui, ó. Agora que a gente não completou, faltam as raids. Faltam as quests diárias, né? Que eu preciso completar uma raid. E aqui, Open Orbs. Ah, eu também não posso esquecer, dos códigos, né? Então, a gente tem aqui o código. Cadê? A gente tem o primeiro código aqui, que é o Chainsaws, né? Que você pode colocar aqui. Dá um monte de coisa. Dá diamante, que é o mais importante. Depois a gente tem o Gummy Bear também, que dá diamante, enfim, um monte de coisa. Inclusive, agora. Eu posso comprar minha última Game Pass, né, mano? Deixa eu ver aqui. Aqui, ó, que era essa que tava faltando. Comprei a mochila maior. Agora a gente pode comprar também essa mochila aqui. Enfim, tem bastante coisa que dá pra gente poder comprar, mas eu não vou comprar. Agora tem essa mochila, né? Que eu vou juntar diamante pra poder comprar ela. Enfim, rapaziada. É isso. Guia completo pra vocês. Espero que tenham gostado. Tamo junto. E agora, vamos na caça do nosso querido secreto.